Neste vídeo vou mostrar como ligar ou desligar o som de bip de hora em um Casio G-Shock GA-2100 módulo 5611. Pressione o botão inferior esquerdo algumas vezes até ver A-L-M na tela. Pressione o botão inferior direito algumas vezes até ver S-I-G ou sinal na tela. Use o botão superior esquerdo para ligar ou desligar o som de bip a cada hora no relógio. Pressione o botão inferior esquerdo uma vez para sair das configurações. Obrigado por assistir a este vídeo.